Danilo e Arthur de Botucatu. Para receber a medalha de prata, a dupla de Capivari, Paulo e Henrique. E para receber a medalha de ouro, a dupla Salatiel e Guilherme de Santa Bárbara do Oeste. Ganhou roubado. É dele. É dele. Salatiel, você ganha a medalha roubando. Fala, fala. Fala o quê, velho? A todos os atletas da categoria dupla da masculino livre da primeira divisão.